Aqui parece ser um lugar sossegado, mas de vez em quando a gente vê coisas inusitadas. Aqui na região norte do Rio Grande do Sul e também no oeste de Santa Catarina, é bem comum a gente presenciar caminhões carregando casas em cima. Meu filho mora na cidade de Chapecó e esses dias ele filmou de madrugada na cidade grande um caminhão carregando uma casa com umas pessoas ali direcionando, porque não pode andar na cidade com uma casa em cima do caminhão, mas aí eles aproveitam a calada da noite para fazer o transporte das casas. E também não atrapalhar o trânsito e não levar multas. E depois tudo volta ao normal, os bichinhos pastando. A mãe e eu dando uma limpadinha básica na horta. E como tá prometendo chuva para os próximos dias, a gente aproveitou para limpar a horta e aí com essa limpeza a planta vem bem bonita. E esse pôr do sol eu não preciso dizer mais nada. E o final do dia chegando e o frio também. Então eu já comecei colocando lenha ali na lareira, coloquei uns gravetos e vamos fazer um fogo para aquecer a casa. E aí fiz uns gravetinhos ali e coloquei um pedacinho de papel com fogo. Dá para colocar um pouquinho de óleo também, mas eu coloquei um pedacinho de plástico derreter em cima daquele graveto. E fazer fogo na lareira é mais fácil ainda do que no fogão a lenha, porque ela tem mais espaço ali. Então eu achei muito tranquilo, gostei bastante de fazer fogo ali. E com essa diarada fria aqui do Rio Grande do Sul, essa lareira tem ficado acesa dia e noite. Tem dias que a gente coloca um toco bem grosso de noite e no outro dia ainda tem brasa para continuar com fogo. E esfriou tanto aqui que tava uma delícia esse fogo. E olha o que a gente conseguiu para colocar a lenha. Nós temos um panelão antigo ali. E aí achamos útil colocar ele do lado da lareira e encher de lenha. Então eu peguei um frango, desfiei, temperei. E resolvi também fazer um catupiry caseiro, porque a ideia é fazer uma torta de frango deliciosa para janta. Então, para esse catupiry caseiro, eu coloquei aí nessa panela 2 xícaras de leite, 1 colher de manteiga e uma pitadinha de sal e mexendo um pouquinho para dissolver tudo isso no leite. Em seguida, eu peguei 3 colheres de amido de milho e dissolvi num pouquinho de leite para colocar já aí na panela. Por que eu fiz dissolvido? Porque o leite da panela já estava quente. Então, para não empelotar, eu dissolvi o amido de milho num pouquinho de leite e coloquei aí. Então, é só mexendo até engrossar bem. A gente tem que cozinhar bem essa misturinha para não ficar com gosto do amido de milho. Se você tiver um fouet, vai ser melhor ainda. O meu fouet, a Helena deu conta de pegar e levar para brincar. Então, eu fiquei ali me virando com a colher de pau. E aproveitei o fogo do fogão a lenha para cozinhar uns ovinhos de codorna também. Enquanto eu faço o meu cremezinho, cozinho meus ovinhos de codorna. Nesse ponto aí, chega a hora de saborizar o nosso creme catupiry. Para saborizar, eu coloco essa quantidade aí de queijo parmesão ralado. Esse queijo parmesão eu fiz há uns 5 meses, tá uma delícia. Então é em torno de 50 gramas. Eu não medi, mas eu aconselho a vocês colocarem em torno de 50 gramas.
Esse queijo parmesão eu fiz, olhei num canal aí no YouTube, deu certo. E agora que ele tá com um sabor maravilhoso de parmesão. E esse aí é o meu queijinho caseiro, então vocês coloquem em torno de 100 gramas de mussarela. Eu coloquei o queijinho caseiro curado que eu tenho ali, né? Então foi esse queijo que eu utilizei para colocar no meu catupiry. Mas pode ser qualquer outro queijo ou mussarela também comprado 100 gramas. Aí continua cozinhando mais um pouquinho até ficar nesse ponto aí maravilhoso, bem grosso. Vocês viram que se a gente for comprar, além de ser industrializado e cheio de porcaria, ele não fica muito gostoso. Esse catupiry fica tão delicioso que vocês não têm noção. Aí normalmente eu vou cozinhando um pouquinho até ele ficar assim nessa consistência para depois finalizar com o creme de leite. O creme de leite, se você quiser um creme catupiry mais líquido, coloca uma caixinha. Eu vou colocar meia caixinha porque eu gosto mais ele mais grossinho, tá? Eu coloquei no olho mesmo, talvez não foi uma meia caixinha, tá? Mas isso aí é a gosto. Se quiser botar meia caixinha, uma caixinha, tá no gosto de cada um. Com o meu catupiry prontinho, aí chega a hora de misturar naquele meu frango desfiado. Eu desfiei um peito e meio de frango ali. Não sei dizer a quantidade certa para vocês, o peso eu não pesei nada, eu vou fazendo no olho, tá? Então eu desfiei esse frango aí, já fiz temperadinho, já botei tudo que é tempero a gosto. E aí vou colocar o meu catupiry no meio desse frango. E eu gosto de botar temperinho verde para finalizar também. E para a massa da minha torta, eu já coloco 3 ovos e já coloco ali 1/4 de xícara de óleo. Coloco também 1 xícara de água morna e boto também meia xícara de leite. Pode ser tudo água ou tudo leite também. A farinha eu fui acrescentando, eu coloquei ao todo 2,5 xícaras aí dentro da jarra do liquidificador. E essa é a consistência da massa. Deixa assim, é que nem uma massa de bolo. Aí eu finalizo ali com uma colher bem cheia de fermento para bolo. E é só misturar e tá pronta a nossa massa. Aí nessa forma aí de fundo removível, eu passei um óleo e aí vou colocar parte da minha massa. Vou botar metade da massa nessa forma aí. Dou uma espalhadinha com a colher. E aí já venho com esse meu recheio maravilhoso de frango com catupiry, muito cheiroso. Só colocar todo o nosso recheio ali. Eu fiz coloquei bastante, fiz essa torta com bastante recheio. A imagem ficou um pouquinho escura porque é noite aqui e aí deveria ter uma luz ali para ficar melhor a iluminação, né? Mas aí tava meio escuro aqui, mas vocês podem ver que esse recheio ficou bem bonito, bem cremoso. Aí a gente despeja o restante da massa por cima da nossa torta. Foi uma camada embaixo, o recheio no meio e essa camada em cima aí para finalizar.
Aí resolvi dar uma decorada em cima dessa torta, mas eu tinha ali tomate e pimentão. E eu não sou muito boa em decoração, mas toda branquinha assim ela ia ficar sem graça, né? Então eu cortei umas fatiazinhas de tomate, umas fatiazinhas de pimentão e saí colocando em cima da torta aí para ela ficar mais bonitinha. Ela fica com aparência mais bonita, né? Orégano não pode faltar. E achei uns restinhos de azeitona e fui colocando em cima do tomate ali, que também fica uma delícia. Também reguei com um pouquinho de azeite de oliva para dar aquele cheirinho. E a nossa torta ficou pronta para assar. Coloco em forno 180 graus, depende do forno. Deixei no forno perto de 50 minutos. Depois de assada, gente, eu desenformei, né? Tirei ali o fundo da forma e deixei debaixo da torta porque estava quente ainda. Então, chegou a hora de cortar essa maravilha. Ela ficou bem douradinha. Vocês viram que linda que ficou? Cortei quente mesmo porque era a nossa janta e a gente queria comer uma torta bem quentinha. Dá para comer fria também, fica uma delícia. Eu não sei qual fica melhor, se é quente, se é fria ou se é morna, né? Mas fica uma delícia. E olhem para vocês verem a maravilha da torta, saindo fumacinha, quente, bem recheada, bem saborosa e muito cheirosa. Espero que vocês tenham gostado. Façam também que vocês vão adorar. Até o próximo vídeo.